감사합니다.
대표팀 수석코치 이영준입니다. 1986년 당시 김성호 선수단에 입단하여 1996년을 제외하고 선수와 지도자로 23년을 함께했던 FC 서울의 창단 40주년 진심으로 축하합니다. 때로는 경쟁 상대로 만났던 늙은 이명숙에서도 항상 FC 서울의 발전을 기억해왔습니다. 지난 40년을 이뤄도 발전하는 데 FC 서울의 공격 진심으로 축하하고 FC 서울 팬 소진이 모두 응원하고 사랑합니다. 감사합니다.
Muitas histórias por nós agradecidas por cada uma de vocês que estão aqui. Eu quero agradecer a todos por 12 anos de viver como atleta e como auxiliar. Um momento triste e alegre, e também de conquista. Muito obrigado pela ação e agradecer a todos para cantar. Os esportes, os médicos e os doutores, funcionários do Brasil, se cuidem, uma família. Fica o meu abraço, meu sincero parabéns e o meu Deus. Beijo no coração para todos vocês.